Israel, escutai, vós que estáis sobre os querubins, aparecei, despertai o vosso poder e vinde em nosso auxílio. Eu cuidarei das minhas ovelhas, eu cuidarei, diz o Senhor. Deus dos exércitos, vinde de novo, olhai dos céus e vide, visitai esta vinha, protegei a cepa que a vossa mão direita plantou, o rebento que fortalecestes para vós. Eu cuidarei das minhas ovelhas, eu cuidarei, diz o Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja o Senhor que nos reúne no seu amor, no amor de Cristo. E nesta assembleia, nesta união, encontramos-nos e sentimos também a presença dos nossos irmãos e irmãs que nos acompanham através dos meios de comunicação social, nas suas casas, nas instituições de solidariedade social e também nos seus momentos de viagem. Hoje a liturgia da Igreja faz memória de São João Maria Vianney, o santo curador, um homem que poucos davam valor, mas que deu grande valor à Igreja. Nele se encontra a concretização da frase de São Paulo, que o Senhor olha para os fracos para confundir os fortes. Este homem que marca o tempo e marca a Igreja, acentuando o valor da confissão e da direção espiritual. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes, pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus omnipotente e misericordioso,
que fizestes de São João Maria Vianney um sacerdote admirável no zelo pastoral. Concedei-nos que, imitando o seu exemplo, ganhemos para vós, no amor de Cristo, os nossos irmãos e com eles alcancemos a glória eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do Livro dos Números. Naqueles dias, o Senhor disse a Moisés no deserto de Parã: manda alguns homens observar a terra de Canaã, que eu vou dar aos filhos de Israel. Envia um homem por cada uma das vossas tribos paternas, e todos sejam dos principais entre eles. Passados 40 dias, os homens regressaram depois de terem observado a terra. Vieram ter com Moisés, Arão e toda a comunidade dos filhos de Israel no deserto de Parã, em Cádiz. Fizeram-lhes então o seu relato a eles e a toda a comunidade e mostraram-lhes os frutos da terra. Eis o que eles contaram: entramos no país ao qual nos enviaste. É de facto uma terra onde corre leite e mel, e aqui estão os seus frutos. Mas o povo que o habita é poderoso. As cidades são muito grandes e fortificadas, e até lá vimos descendentes de Anak. Os amalecitas ocupam a região do Negueb. Os hititas, os jebuseus e os amorreus vivem na serra. E os cananeus habitam junto à mar, à beira do Jordão. Caleb procurou acalmar o povo, que começava a sublevar-se contra Moisés, e disse: subamos e conquistemos aquele país, porque certamente sairemos vencedores. Mas os homens que tinham ido com ele disseram: não podemos avançar contra aquele povo, porque é mais forte do que nós. E começaram a dizer mal da terra que tinham ido observar, dizendo aos filhos de Israel: a terra que fomos observar é um país que devora os seus habitantes e toda a gente que ali vimos são homens de grande estatura. Vimos lá os gigantes, os filhos de Anak, descendentes de gigantes. Ao seu lado nós parecíamos gafanhotos e era assim que eles também nos olhavam. Então toda a comunidade de Israel levantou a voz em altos brados e o povo passou aquela noite a chorar. O Senhor falou a Moisés e a Arão, dizendo: até quando esta comunidade perversa continuará a murmurar contra mim? Eu ouvi as murmurações dos filhos de Israel contra mim. Vai dizer-lhes: por minha vida, oráculo do Senhor, eu vos tratarei segundo as próprias palavras que pronunciastes aos meus ouvidos. Neste deserto cairão os cadáveres de todos vós, que fostes recenseados de 20 anos para cima e murmurastes contra mim. Vós observastes aquela terra durante 40 dias. A cada dia corresponderá um ano. Pois bem, durante 40 anos suportareis o peso das vossas faltas e sabereis quanto custa provocar a minha indignação. Fui eu, o Senhor, que falei. É assim que tratarei esta comunidade perversa que se amotinou contra mim. Serão consumidos neste deserto e nele morrerão. Palavra do Senhor. Graças.
fizemos o mal e praticamos a iniquidade. Nossos pais na terra do Egito não entenderam os vossos prodígios. Lembrai-vos de nós, Senhor, por amor do vosso povo. Depressa esqueceram os seus feitos grandiosos e não confiaram nos seus desígnios, e entregaram-se à orgia do deserto, e tentaram a Deus no descampado. Esqueceram a Deus que os salvara, que realizara prodígios no Egito, maravilhas na terra de Cam, feitos gloriosos no Mar Vermelho. Pensava já em exterminá-los, se Moisés, o seu eleito, não intercedesse junto dele e aplacasse a sua ira para não os destruir. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus retirou-se para os lados de Tiro e Sidónia.
Então, uma mulher cananeia, vinda daqueles arredores, começou a gritar: Senhor, filho de David, tem compaixão de mim. Minha filha está cruelmente atormentada por um demónio. Mas Jesus não lhe respondeu uma palavra. Os discípulos aproximaram-se e pediram-lhe: Atende-a, porque ela vem a gritar atrás de nós. Jesus respondeu: Não fui enviado senão às ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas a mulher veio prostrar-se diante dele, dizendo: Socorre-me, Senhor. Ele respondeu: Não é justo que se tome o pão dos filhos para o lançar aos cachorrinhos. Mas ela insistiu: É verdade, Senhor. Mas também os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa de seus donos. Então Jesus respondeu-lhe: Mulher, é grande a tua fé, faça-se como desejas. E a partir daquele momento, a sua filha ficou curada. Palavra da salvação. Depois de uma atribulada travessia do deserto, o povo de Israel estava prestes a chegar a Canaã, à terra que Deus já tinha prometido a Abraão. E Moisés decide enviar um grupo de homens para fazer o reconhecimento daquelas terras, daqueles locais, e também para planearem a forma de tomarem posse de Canaã. E este grupo de homens, quando regressam da sua missão, trazem para o povo de Israel boas e más notícias. As boas informações é que aquelas terras eram esplêndidas, eram magníficas para o cultivo. As más notícias é que os habitantes daquela terra não estavam dispostos a cedê-la a outros. E isto gerou uma grande instabilidade, mais uma grande instabilidade no povo de Israel. O povo de Israel perdeu a confiança, começou a desconfiar de tudo, desanimou, começaram a surgir novamente as murmurações e desistiu de tomar posse da terra prometida. Por isso, e por sua opção, andaram no deserto durante 40 anos, diz o texto, quando a viagem do Egito para Canaã demorava somente apenas alguns meses. A geração do deserto, que não entrará na terra prometida. Nem Moisés, nem os seus chefes, exceto Josué. Apesar de haver lá um pequeno grupo, o grupo do Caleb, que até queria avançar, mas todos tiveram medo. Irmãs e irmãos, o povo de Israel deixou de confiar em Deus. O povo de Israel ficou escravo da sua preguiça, da sua hesitação, da sua falta de iniciativa, da sua falta de coragem e valentia. O que é que isto nos quer dizer hoje para nós? É somente um facto histórico do povo de Israel? Não. É que também isto acontece na nossa vida. Tantas vezes nós, depois de tantos sacrifícios, de tantas perturbações na vida, chegamos quase à terra prometida, ou seja, ao alcançar os nossos objetivos e os nossos sonhos. E na hora da verdade, não temos a coragem de dar o passo. Hesitamos, ficamos inseguros, temos receio do futuro, porque ficamos acomodados ao presente e às vezes com vontade de regressar ao passado. Olhai hoje,
Como é que nós hoje olhamos para o futuro da nossa sociedade? Como é que nós olhamos para o futuro da nossa vida, além de tantas outras coisas, com esta pandemia? Como olhamos para o futuro do nosso país? Como olhamos para o futuro da Igreja? Desanimados, desiludidos ou com esperança ou com confiança? Bem sabemos que a família já não é o que era, bem sabemos que, que há falta de vocações, bem sabemos que a Igreja continua cheia de imperfeições, mas como é que tu olhas o futuro? Longe de nós, porque não é uma atitude cristã, longe de nós olharmos para o futuro com medo, com receio, com desânimo e com o sentimento que já não vale a pena. A atitude cristã de olhar para a vida e para os projetos da vida é com confiança, com valentia e coragem. Precisamos de cristãos, homens e mulheres, de coragem, empenhados e não acomodados. Também nós precisamos e ajudamos-nos uns aos outros da mesma forma que Moisés, a interceder pelo mundo de hoje. A interceder pelo mundo de hoje e a ajudarmos a sociedade que nos rodeia a caminhar com alegria. Olhai que confiar, ter confiança, não é ficar de braços cruzados à espera que Deus faça tudo. Confiar é continuar a trabalhar na certeza e na certeza e na perseverança e firmeza de que o Deus que fez maravilhas nos tempos antigos continua e quer fazer maravilhas através de nós no tempo presente. Sim, como Moisés, procuremos interceder pela sociedade de hoje diante do Senhor. Rezemos pelos nossos problemas, rezemos pelos problemas e pelas necessidades da sociedade de hoje. Olhai, não pertençamos ao grupo daqueles que pedem castigos a Deus para esta, dizem eles, sociedade perversa e mundo perverso. Mas pertençamos ao grupo daqueles e daquelas que louvam o Senhor, que confiam no Senhor e que lhe pedem que Ele continue a ser clemente e compassivo, lento para a ira e rico de misericórdia, de que Ele continue a ser paciente connosco. A paciência que parece que de vez em quando faltava a Jesus. No texto do Evangelho, é a primeira vez que Jesus sai dos territórios do povo de Israel e vai para territórios estrangeiros, Tiro e Sidónia, no atual Líbano. E nessa sua viagem encontra-se com esta mulher cananeia, que o incomoda, que o importuna. Senhor, tem compaixão de mim, tenho uma filha doente, cura a minha filha. E Jesus faz-se inacessível a esta mulher. Faz de conta que não a ouve. E ela continua a insistir. E Jesus cria uns certos obstáculos para pôr à prova, com aquela distinção entre o povo de Israel e os outros povos, com a distinção entre os filhos e os cachorrinhos, e ela continua a pedir. De tal forma que o Senhor se vira para ela e diz-lhe: mulher, é grande a tua fé. Faça-se como tu pedes. E a sua filha ficou curada. Irmãs e irmãos, esta mulher cananeia é um modelo da fé e da força da oração. Esta mulher cananeia, a sua oração era muito simples. Tem compaixão de mim, Senhor. Olha para mim. Olha para a minha dor. Tem compaixão de mim. Desta mulher estrangeira, que foi elogiada pelo Senhor. É grande a tua fé. Como Jesus elogiava a fé dos estrangeiros, desta mulher cananeia, do samaritano que se curou da lepra,
do centurião romano, e se lamentava da pouca fé dos seus, da sua casa, do seu povo de Israel. Olhai, irmãs e irmãos, que nós hoje somos aqueles que pertencem à casa de Jesus. Como está a força da nossa fé? E como está a força da nossa oração? Nós só seremos salvos quando o Senhor disser a cada um de nós: é grande a tua fé. O valor da nossa vida mede-se pela nossa fé. Por isso, não nos cansemos de louvar o Senhor, não nos cansemos de confiar no Senhor. Continuemos a louvar o Senhor e a pedir-lhe pelas nossas necessidades e pelas nossas fraquezas. E não desanimemos, e às vezes nós desanimamos na oração, porquê? Porque dizem que não vale a pena. Porque dizem que não vale a pena rezar. A mulher cananeia é o exemplo da força da fé e da força da oração. Com a sua fé e com a sua oração, ela venceu os obstáculos todos. A irritação dos apóstolos, o silêncio e a recusa de Jesus, que depois atendeu ao seu pedido. Irmãs e irmãos, continuemos na nossa intimidade confiante com Jesus. Contemplemos nesses momentos tão bons da nossa vida, contemplemos o olhar sereno, amigo, misericordioso de Jesus quando nós lhe rezamos, porque Ele também está disponível, com a sua alegria no seu rosto e com a sua graça, a dizer-nos: é grande a tua fé, faça-se o que tu pedes. Agora vamos nos unir aos nossos irmãos, e hoje são muitos, que celebram as suas bodas matrimoniais e que agora se apresentam diante do altar. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor.
Irmãos, oremos ao pastor de todos os pastores, para que dê párocos santos à sua Igreja e na cruz os faça encontrar a sua glória, dizendo: nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelo Papa Francisco e por todos os pastores, para que instruam os cristãos com a palavra e os fortaleçam com o testemunho das suas vidas, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Por todos os párocos, suas paróquias e fiéis, para que a vida de São João Maria Vianney seja para eles um forte estímulo de santidade, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos que ensinam catequese às crianças e adolescentes, para que a preparem com muita oração e penitência, como fazia o Santo Curadar-se, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Por todos os peregrinos dos lugares santos, para que descubram como o Senhor pode escolher os fracos e confundir os fortes, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos membros desta Assembleia Celebrante, para que tenham em grande estima o sacramento da penitência, ao qual o Curadar-se dedicava tantas horas por dia, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam, e pelas famílias em dificuldades, para que a Mãe do Senhor os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Nós os rogamos, ouvi-nos, Senhor. Deus de misericórdia, ouvi com bondade os vossos servos, e por intercessão de São João Maria Vianney, concedei-lhes as graças que vos pedem, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso.
Imploramos, Senhor, a vossa bondade para que os dons oferecidos em honra dos santos, assim como dão testemunho da glória do poder divino, assim nos alcancem os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Ao celebrar hoje a memória de São João Maria Vianney, a vossa Igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com a inumerável assembleia dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Curtai, ó Deus, que tirais o pecado do mundo. Tirai, ó Deus, que tirais.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Al desplazarse para comulgar, todos deben guardar la distancia de seguridad. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Pour recevoir la Communion, nous devons tous respecter la distance de sécurité. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Nome, guiai-me e conduzi-me.
vossas mãos entrego o meu espírito. Senhor Deus fiel, salvai-me. Pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Exultar e alegrar-me com a vossa misericórdia, porque vós vistes a minha miséria e conhecestes as angústias da minha alma. Tende coragem e animai-vos, vós todos os que esperais no Senhor. Pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e abrir-se-vos-á.
jubilem os filhos de Sião em seu reino. Fazei, Senhor, que a comunhão do vosso sacramento nos prepare para as alegrias eternas. Que São João Maria Vianney mereceu na fidelidade ao seu ministério. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, a saída da Basílica no final da celebração é feita pelas portas laterais. Regressai às vidas, às vossas vidas, com muita alegria na fé, com uma fé reforçada e alimentada. Sejamos corajosos e valentes. A vida não está fácil, também nunca foi. Mas com o Senhor, com a força de Deus, tudo venceremos. Podem dar cabo de nós, mas ninguém neste mundo, não há força neste mundo que nos roube a força interior, a graça de Deus, a alegria da fé. Por isso, onde quer que nós estejamos, sejamos arautos e anunciadores da alegria e do amor de Jesus Cristo. A continuação de uma boa peregrinação para todos vós, um resto de dia muito feliz, muito na paz do Senhor e na tranquilidade. E quando vós regressardes às vossas terras, desejo que façais uma boa viagem. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.